tua alma. O meu irmão está? Sim, senhora Raquel, mas está ocupado com os advogados. Gostaria de esperar? Não, não, não. Eu preciso falar com ele com urgência. Diga que eu estou aqui, por favor, é urgente. Sim, senhora, com licença. Não disseram que eu estava ocupado. O que você tem? Será que ficou louca? Sim, louca de vergonha e de nojo. Você sabe quem acabei de ver de mãozinhas dadas? Tá, eu não me importo. A nossa mãe e o Fernando. Num restaurante, num lugar público cheio de gente. Você imagina o que as pessoas vão falar? O que vão dizer da gente? Podem entrar, senhores. Por favor, queiram sentar. Doutor? Como todos sabem, esta reunião tem como finalidade apresentar as propostas de cada parte e tentar chegar a um acordo. Eu proponho que você seja o mediador, doutor. Com todo prazer. Colegas, nós vamos ceder a palavra aos senhores. Qual é a proposta na parte requerente para mediar com o nosso cliente? Na reunião anterior, explicamos claramente a intenção do senhor Bruno Albeniz. Ele continua com a decisão de impugnar o testamento do seu pai, o senhor Antônio Lombardo. A proposta do senhor Albeniz é dividir a herança que o senhor Lombardo deixou para o seu filho Alessandro em duas partes. Em três partes, advogado. Eu também conto por ser filha natural do Antônio Lombardo. Acontece que você não entrou com o pedido. Eu disse três. Tenho tanto direito quanto você. E a Vitória? Ela também tem o direito de ser levada em conta. Se o que vocês pretendem com tudo isso é fazer justiça, então vão ter que dividir a herança em partes iguais, incluindo a Vitória e a Maria José. Vocês concordam? Olha, eu e minha mãe queremos ser flexíveis, mas acima disso, justos. Dessa maneira, ninguém sai perdendo. Por mim, tudo bem. Por mim, não. Eu, sinceramente, não acho que... O acordo é bom, senhor Albeniz. Como nessa empresa só existe um lugar para o cargo de presidente, eu quero. Eu quero a presidência. Não, de maneira nenhuma. Eu não aceito. Parece que não conseguimos chegar a um acordo sobre a questão da presidência. Portanto, que proposta o seu cliente tem para negociar o pedido do senhor Albeniz? Já disse que nenhuma. Esqueçam esse absurdo. Meu pai decidiu que eu seria o presidente por toda a vida. Então vamos impugnar o testamento. Pelo visto, parece que já esqueceram o que conversamos na semana passada. O doutor Plasencia nos disse que o senhor Antônio Lombardo não padecia de nenhum tipo de incapacidade mental. E, portanto, não existe nenhum argumento válido para impugnar a decisão que ele tomou sobre o testamento. Mas... De qualquer forma, somos os filhos e temos direito. Podemos provar isso com um teste de DNA feito pelo meu cliente, a irmã dele e o senhor Alessandro, e comparar os resultados. Ai, meu Deus, mas isso não é necessário. A minha mãe pode confirmar isso. Vamos deixar a nossa mãe fora disso, por favor, tá legal? Vocês não percebem que isso seria levar as provas a um tribunal e expor a vida pessoal dela? Você está nos obrigando a isso por não querer chegar a um acordo. Simplesmente me dê a presidência e pronto. Isso não é um acordo, é chantagem. Pode pensar o que quiser. Mas isso prejudicaria nossa mãe. A honra dela ficaria exposta publicamente. Eu não acho que a minha mãe se importe muito com a honra dela, já que fica se exibindo com um amante da minha idade em lugares públicos. Cuidado! Bruno! Eu te odeio! Incrível como vocês dois tenham chegado tão baixo. Isso aqui é uma sala de reuniões e não um ringue de boxe. Meu Deus do céu, mas o que vocês têm que não conseguem se controlar? Eu pensei que estávamos aqui para chegarmos a um acordo. E teríamos chegado! Já chega! É uma vergonha o que acabou de acontecer. Se o seu pai estivesse vivo, ficaria extremamente decepcionado com os dois. Você tem razão, Irna. E como eu não sinto vergonha do amor que eu e o pai dos meus filhos sentíamos, prefiro ir a julgamento. Porque essa teria sido a decisão do meu marido. Também é minha a decisão de respeitar sua última vontade. Bruno, vamos embora, por favor. Vai me pagar. Se acalma, senhor Albeniz. Ai, para! Mas para com isso, senhor Alessandro, por favor. Alessandro!